Ó, é o seguinte, gente, pessoal da Paraíba, do Ceará, pessoal do Pernambuco, pessoal da onde mais? Dos quatro cantos, do Oiapoque ao Chuí, certo? Vai aqui de São Paulo pra vocês, a gente vai contar a história direitinho, a história de Purim, por incrível que pareça. Vamos lá. Por incrível. Então vamos lá, vamos lá. Eu tô aqui com meu parceiro, o professor cantor Vavá. Certo? Vamos certo. Lá. Lá na Pérsia governava Ahasverosh, um encachaçado, que tinha como ministro o Amacabra safado. Eita! Oxa! Achava todo poderoso, por onde ele passava todo mundo ajoelhava. Mas entre todo mundinho tinha um que era machão, se não fosse para Deus ele não se curvava não. Ah, eu sei que é esse cabo aí. Quem é? Quem é? Mordecai era seu nome, oxente, esse era homem. Tinha medo, arregava não, mas cabra aqui o Lampião. É, mas cabra mais com o povo Lampião. Ah, era mesmo, ele tem a peixeira desse tamanho. Ah, mas ficou muito arretado, com muita raiva dos judeus, povo de Mordecai que só honrava um grande Deus. Foi então que ele decidiu essa nação exterminar, mas o que ele não sabia é que a rainha era judia. Eita, era nós! Judia, é a providência do eterno soberano! No final tudo inverteu e o Amazisca fedeu. Com seus filhos foi focado e o seu povo derrotado. Quer ver uma coisa que eu vou contar pra você em hebraico? Sabe hebraico? Bora, bora! Hakurim, Hakurim, Hagadola Yehudim. Quem quer que o judeu acabar no final termina assim? Bora de novo esse refrão! Hakurim, Hakurim, Hagadola Yehudim. Quem quer que o judeu acabar no final não termina assim. Oxe, vice, arretado, né? Quem tá aqui? Oxe, tudo bom, e você? Gabriel,